Nós só gostaríamos de falar que a nossa descontentamento, prefeito, é que há muitos anos atrás nós fomos depósito de lixo de Criciúma, fomos depósito de lixo de Nova Veneza, fomos depósito de lixo da região toda, e a gente não vai aceitar esse retrocesso. Para começar, é uma empresa privada, os donos da empresa não vêm explicar, o governo vem explicar. Então a gente precisa que a gente seja, nós temos que ser ouvidos. E a comunidade não vai aceitar esse retrocesso, porque no começo é tudo bonito, no começo tem pouco lixo. A empresa... Marca, não. Gente, por favor, eu acho que o Marca, gente, já está decidido que a empresa não vai ser instalada. Não para lá, não vai para outro. Eu estou aqui, ó. Eu quero conversar com vocês. Não é